Agora vem na Padre Chagas, no coração do Moinhos de Vento, aqui no Espaço Ervas, que fica na Galeria Vitória Plaza, do ladinho do Café do Porto. Hoje a Marli me deu a missão de fazer sozinha. Eu separei umas peças ainda de liquidação, mas vocês podem ter certeza que a partir de amanhã já vai ter muita novidade. Vai ter alguma sobra ainda de liquidação, mas as novidades de primavera-verão já vão estar assim, ó, tomando conta da loja. Mas o que eu separei, gente, é imperdível. Nós vamos começar por aqui, por esse slip dress. Todo mundo sabe que é o queridinho da vez. Tanto usado sozinho, quanto com sobreposição, com alguma blusinha por baixo. Ele é super bacana, ou com casaco por cima, além de ser uma peça muito feminina. E dependendo do complemento, ele vai do dia à noite. Ele está de 275 por 82. Ó, 70% de desconto. É imperdível e quem quiser, ó, tem que correr. Porque tem muita coisa ainda legal, mas as coisas, é claro, vão terminando. Bom, este aqui eu separei nas duas cores, porque eu achei ele bárbaro. Ó, seriam peças assim, ó, levaria correndo pra casa. Vestidos que tu usa tanto agora no inverno, quanto com o tempo mais quente. Ele é super legal, porque ele tem esse decote nas costas, então fica abrusadinho, chique, tu deixa o comprimento que tu quiser, de 195 por somente R$58. Essa liquidação da Eva aqui é maravilhosa. Bom, essa peça aqui é uma peça que eu acho que toda mulher tem que ter no seu guarda-roupa, que é aquele sequinho de malha. Ele é uma malha com stretch, tá? É um modal. Um sequinho básico, retinho, para servir de base para muitas produções. Esse está de R$198 por R$59. Tem também nesse cinza que é maravilhoso, super luxuoso. Ó, duas compras certas e muito bacanas. Bom, aqui um vestido que vai a qualquer festa, gente. Olhem que é a manga dele, todo ele em renda de guipir. O decote também em renda de guipir, um pretinho, que veste super bem também qualquer corpo, porque ele é vazê. Tem esse decote aqui, ó, com a renda, lindo de morrer, de 384 por 115. Fino, chico, elegante, classudo, vai a qualquer lugar. Bom, uma camisa branca todo mundo tem que ter, não é? E uma preta, então, se for igual, nem se fala. Essa camisa aqui, eu não sei se vocês conseguem ver os detalhes do vídeo, ela é toda bordada na frente, tá? Ela está de 273 por somente 81, tem também na preta. A saia lápis também é um outro item que a gente tem que ter. Essa aqui, ó, ganhou meu coração, porque ela é super feminina, tem essa fenda aqui atrás, os botõezinhos na frente. Essa saia aqui tu usa direto no verão. De 292 por R$87 só. E as calças, qualquer modelo de calça, gente, aqui na Evas, estão por R$99. Daí eu separei três modelos que eu achei bárbaros. Esse aqui é um modelo que eu gosto muito, que faz aquela linha mais conforto, mas que tu pode usar com tênis no dia a dia, tu pode colocar um sapato alto, que ela fica super bacana. Ele é num moletom fininho, R$99. Separei uma jeans rasgada, básica, que eu acho que toda mulher tem que ter, para jogar com uma peça mais luxuosa por cima, um salto alto, fica muito legal. E separei uma branca, que a branca é a calça que a gente vai ter que ter nesse verão, não é? Para combinar com as nossas tricolines listradinhas, que tanto vão estar em alta, R$99. Então, como vocês podem ver, a Espaço Evas, assim, ó, está arrasando na promoção. Vocês têm que vir correndo aqui para aproveitar essas peças, porque são peças que se usa agora e aproveita muito depois. E, é claro, para já dar uma olhadinha na primavera-verão, que está linda de morrer. O Espaço Evas fica na Galeria Vitória Plaza, do ladinho do Café do Porto. E
na plena Padre Chagas, super fácil de achar, e a gente quer todo mundo aqui.